maior parte da, das prestações de contas é, o preparo do gestor de fazer a prestação de contas. E, infelizmente, se você verificar hoje, a maioria dos acordos dos tribunais é omissão. A omissão na prestação de contas. Esse é um fato que... Ele nem chega a fazer o procedimento. Não chega nem a fazer o procedimento. Não é que ele não esqueceu o documento. Isso é um dever constitucional de todo ser humano, o gestor que, administra o dinheiro público, tem que prestar conta. A maioria da parte é omissão. E aqueles que prestam fora do prazo, quando são chamados a prestar contas. E tem aqueles que também não prestam, como eu já falei, que são os... Os que são os omissos. Só para lembrar aqui. Tem várias sanções. Tem, em primeiro lugar, são as contas julgadas irregulares. E uma prestação de conta, um julgamento de contas irregulares por omissão, é improbidade administrativa, que não tem como passar disso. Que é um dever constitucional. E depois tem a multa. E depois tem o pior, que é a devolução do serviço. Porque se você é omisso, né, como é que você... Integral, logicamente. Integral, né? Com juros e correção monetária. Nações de gestores públicos em geral que tiveram suas contas rejeitadas, foram impugnadas pela Justiça Eleitoral. É, 42% de todas as impugnações que foram feitas foi em decorrência de condenação de tribunal de contas. É um índice muito alto. De você sonegar processo, de você sonegar informações, de você não atender o chamado do tribunal, então aí você tem uma multa que hoje ela está na faixa de R$49.000. Para essa palestra do ministro Carreira, além também que a sua presença aqui no Maranhão nos traz muita alegria e satisfação por ele ser o maranhense que hoje está fazendo parte do Tribunal de Contas da União.